Graças a Deus, queridos, boa tarde. Convido você que está aqui a ficarmos de pé. Estamos começando mais um culto de celebração, nosso primeiro culto do dia. E você está feliz com isso, querido? Amém. Vamos orar agradecendo ao Senhor. Pai, obrigado, Senhor, por essa oportunidade que o Senhor nos deu, Pai, de estarmos aqui mais uma vez unidos e reunidos no Teu nome, Senhor. Obrigada por unção coletiva derramada no meio de nós, Pai, por salvação e cura neste lugar, Senhor. Nós declaramos em nome de Jesus, vidas tocadas pelo Teu poder, Pai. Nós declaramos que não seremos mais os mesmos, Senhor. Declaramos o Teu amor abundante sobre nós, Pai. A Tua cura e Tua saúde divina no meio de nós. Em nome de Jesus. Aleluia. Vamos celebrar o Senhor, querido, por esse tempo. Por isso
através do Senhor. Obrigado, Pai. Obrigado por teu amor infinito, Senhor. Obrigado por esse amor de tão grande salvação, Pai. Um amor que nos constrange. Obrigado, Senhor. Rendido em tua presença, só quero estar sentado aos teus pés e me prostrar.
a ti. E nada, nada mais importa, somente a ti, Senhor. Me esvazio de mim, me derramo, me entrego a ti, só quero a ti e nada mais, e nada mais, nada mais sem ti. Nosso Deus, Ele é maravilhoso, Ele é bondoso, aleluia, glória a Deus, aleluia. Este é o meu Deus, soberano, eterno, imortal, invisível Deus, mas real. A Ele a glória, aleluia. Este é o meu Deus, infalível Deus vitorioso, poderoso Deus e majestoso. A Ele a glória. Deus de bondade e amoroso, meu Deus fiel, Deus de bondade, Deus de bondade e amoroso, meu Deus fiel. Este é o meu Deus, este é o meu Deus, o Pai das luzes. Este é o meu Deus, este é o meu Deus, Deus de milagres. Este é o meu Deus. Este é o meu Deus, soberano, eterno, imortal, invisível Deus, mas real. A Ele a glória. Este é o meu Deus, infalível Deus vitorioso, poderoso Deus e majestoso. A Ele a glória. Você pode erguer suas mãos e declarar: Deus de bondade.
bom, aleluia, e amoroso. Meu Deus fiel, misericordioso, declare Deus, Deus de bondade. Deus de bondade, oh, e amoroso. Meu Deus fiel, misericordioso. Reclare, este é o meu Deus. Graças a Deus, você pode render graças a Ele pelo seu futuro, você pode render graças ao Senhor pelo seu futuro, rende graças ao Senhor pelos dias que virão, rende graças ao Senhor pela bondade dEle, rende graças ao Senhor por tudo, tudo, tudo que Ele está preparando para você. Ah, zero expectativa, agradece ao Senhor, rende graças a Ele.
Diz: papai, estou muito feliz e contente, porque sei que o futuro é bom, porque o Senhor já está lá. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Obrigado, Senhor Deus. Graça e paz, igreja. Você pode sentar. Grupo de música, muito obrigado. Vocês são uma bênção. Enquanto você vai se acomodando aí no seu lugar, eu queria que você baixasse a sua cabeça por um instante. Senhor Deus e Pai, muito obrigado, Pai. Esse dia, o Senhor já tinha preparado ele. Eu já estive nesse dia, Senhor Deus. Já tinha orado por esse culto, Senhor Deus, e sei que tinha chegado. Era necessário chegar esse dia, porque o Senhor tinha me prometido. O Senhor tinha feito promessas para mim, Senhor Deus, e eu te agradeço por tudo que o Senhor vai fazer nessa tarde de hoje. E eu creio, Deus, que nossa igreja sairá de uma maneira totalmente diferente de hoje, Senhor, dessa igreja. Em nome de Jesus, amém. Queria já começar a ministração com vocês, falando que hoje a gente vai falar sobre um tema muito importante, que é Deus em ação. E para a gente falar um pouco sobre isso, hoje parece que é a primeira vez que eu vou ministrar. Então, se você vê eu gaguejando hoje, não se preocupe, no final você vai entender porque eu vou gaguejar se acontecer. Mas hoje, estou muito feliz por estar aqui falando para vocês sobre esse Deus em ação. Como eu te falei, realmente parece que é a primeira vez que eu estou ministrando, é a primeira vez que eu subo nesse altar. E realmente Deus hoje vai falar no meu e ao seu coração. Amém? Queria falar para você que Deus nesses dias, Ele vem falando comigo há alguns meses, na verdade. E a imagem que Deus me deu mesmo foi que hoje, num culto de hoje, é como se eu visse uma tela enorme, como se fosse de um cinema, de um filme. E eu viesse hoje e apertasse o play nesse filme. E eu viesse hoje mesmo aqui com a autoridade que Deus Ele me deu e eu apertasse esse filme, e esse filme vai começar a passar coisas que você tem pedido a Deus. É como se eu visse mesmo Deus hoje dizendo assim, uma nova estação e um novo capítulo iniciou na sua vida. É como se Deus Ele estivesse me dizendo mesmo, filho, fala para a igreja que hoje novas estações vão ser iniciadas. É Ele me dizendo mesmo, Ele vai pegar na mão de pessoas e vai dizer assim, senta aqui, porque agora o diretor entrou em ação. Agora você vai ver o filme acontecer. A imagem que Deus Ele me deu foi essa. Ele disse, você vê uma tela enorme e o play vai ser dado hoje. Ah, eu vejo mesmo diversas estações de pessoas hoje sendo ativadas. E eu fiquei lá e fui estudar um pouco, né, o que é o diretor de um cinema. E a palavra diretor, ela quer dizer aquele que executa e aquele que é o responsável pelo desenvolvimento da ação. Então, a gente está falando de um diretor, de um Deus que é criativo, de um Deus que Ele é o responsável pela execução dos seus sonhos. Quando eu e você temos isso já em mente, que é um Deus que é o responsável pela execução do nosso sonho, não tem mais preocupação. Não tem mais espaço para o medo. Porque o Deus Todo-Poderoso, o Deus Criativo, Ele é o responsável pela mostrar todo o filme da sua vida. Por todas as promessas de sua vida. E eu fui ver o que era o ator, que seria o meu e o seu papel. E o ator é aquele que expressa a vida criada pelo diretor. E quando me veio isso, quando eu li isso, que é um ator, me veio a palavra de Deus. Está tudo escrito, a palavra de Deus ela precisa ser cumprida na minha e na sua vida. Como atores, entenda-me, a minha comparação, como atores, a palavra de Deus ela precisa estar revelada em mim e em você. Como eu já falei algumas vezes aqui, as pessoas precisam olhar para mim, para vocês, e enxergar um grande outdoor do Senhor, refletindo a glória dEle. Eu e você precisamos ser esse outdoor, a igreja de Cristo. Nós precisamos realmente ser isso. E Deus, Ele está dizendo, eu irei entrar em ação de forma mais clara para você. Não é que Ele não esteja em ação. O tempo todo Ele está em ação. Só que agora é como se fosse assim, eu quero me mostrar a glória para você.
Uau, é como Moisés desceu. As pessoas olhavam para ele e diziam assim: o que é isso no seu rosto que está brilhando, que está brilhando? É a glória do Senhor. As pessoas vão começar a olhar para mim, para você nesses dias, vão dizer: o que é que está acontecendo? É a glória do Senhor. É a glória de Deus sobre mim e sobre você. Ah, eu vejo mesmo Deus nessa expectativa de mostrar a glória dele através de mim e de você. Eu queria que a mídia projetasse para mim aí rapidinho Hebreus 10, 23, acompanha comigo, e diz assim: guardemos firme a confissão da esperança, sem vacilar, porque quem fez a promessa é fiel. E tem versões que diz assim: ele é fiel para cumprir. Se ele prometeu, ele faz. Não vamos olhar para as condições financeiras, não vamos olhar para a medicina, não vamos olhar para as dificuldades. Ele não prometeu, ele faz. O diretor está em ação. O diretor da sua vida está em ação. E eu fui procurar lá o que era sem vacilar. Me chamou a atenção essa palavrinha aí, sem vacilar. E quer dizer não se dobrar. Deus, ele aguarda de mim e de você confiança, comportamento de como as coisas já fossem. Ele espera de mim e você fé. Ele espera de mim e você fé. A fé é a substância de todas as coisas. Para vermos Deus agir, é preciso essa substância estar em ação. Se a fé não estiver em ação, não funciona. Não funciona. Precisamos colocar a nossa fé em ação. Ela é a substância de todas as coisas. Até para o próprio Deus, ele criar o universo, ele precisou utilizar a fé. Dizer, falar, confessar. Ah, glória a Deus. No dia 28 de maio do ano de 2023, a gente estava em um evento aqui na igreja, o Raros, a conferência. E num culto como esse, de tarde, quem estava ministrando nossa igreja foi o ministro Churato, lá da cidade de Campina Grande. Quem estava aqui? E ele falou uma frase que me marcou. E hoje, quando eu fui ver minhas anotações, eu vi essa frase novamente e veio no meu coração. Ele disse o seguinte: vai ser de repente, mas não vai ser do nada. Vai ser de repente, mas não vai ser do nada. Só você sabe que não é do nada. As pessoas fora podem dizer assim: foi de repente, foi do nada, foi não. Ah. Oh, glória a Deus. Nesse mesmo dia, eu e Gabi, Deus falou comigo e com Gabi de uma forma muito personalizada. Você lembra também? Não sei se você lembra, mas Rose, usada pelo Espírito Santo mesmo, por Deus ali, e ela chamou a gente aqui na frente e nos reacendeu a chama novamente, a visão que Deus falou para ela mesmo, estava de forma como se fosse embaçada pelas vozes que muitas vezes a gente escuta, mas a visão de filhos para mim e para a Gabi naquele dia. E foi algo muito forte aquilo para mim, porque a partir dali veio algo mesmo de Deus, uma responsabilidade de começar a me comportar como se já fosse. Me comportar como se eu já fosse um pai, me comportar como se eu já tivesse meus filhos. E a partir daquele dia, foi interessante porque a gente começou a ganhar vários presentes, né? A gente ganhou diversos presentes para nos lembrar de promessas. E eu trouxe aqui alguns para vocês, porque esses presentes me acompanham, na verdade, desde aquele dia, quando a gente começou a receber. E a gente recebeu a manta que ela falou na visão. Não sei se você lembra, que ela disse que viu o Gabi com uma manta. A gente ganhou perfume também para sentir cheiro. Esse perfume aqui, até usado, a mãe disse: olha, é do meu filho. Então a gente ganhou diversos presentes. E eu trouxe isso aqui para lhe dizer que a fé, ela precisa ser materializada. A gente precisa começar a materializar a fé. A gente precisa começar a olhar para isso. Quando as pessoas falam para a gente promessa, a gente precisa começar a sentir o cheiro daquilo. A gente precisa começar a sentir o cheiro das coisas.
Eu lembro que eu passei mais ou menos 3 a 4 meses só tomando banho com shampoo de bebê. Porque eu queria, eu precisava sentir o cheiro do meu filho. Eu precisava começar a sentir o cheiro dele. E a gente precisa começar a materializar isso. A fé precisa ter movimento. Você precisa se mover nisso, mas ainda eu não tenho um carro, eu tenho uma moto, eu já sinto ele. Permita Deus ser Deus na sua vida. Ele quer ser diretor da tua vida. É uma permissão minha e sua. Uau. Queria que você repetisse isso comigo e dissesse assim: só haverá sucesso. Só haverá sucesso. Se tiver fé. Se tiver fé. Eu queria te dizer também algo. Valorize. Olhe para as pessoas que estão à sua volta. Estão em declaração de fé. Aprenda a se alegrar com essas pessoas. A gente senta aqui nesse grupinho aqui, olha. Grupinho entende, entende aqui, né? Minha linguagem, não é grupinho de igreja. A gente senta aqui perto. E quantas vezes Márcio e Aline, por exemplo, presenciaram a gente se acocorando, eu me acocorando muitas vezes e brincando com o meu filho aqui em fé. Quantas vezes eu já olhei para Aline e para Márcio e eles gargalhando das dificuldades. Mas a gente aqui se abraçando, a gente um olhando para o outro e sabendo, vai acontecer. Tem que acontecer. Eu e você precisamos se alegrar com as pessoas que estão do nosso lado em declaração de fé. Se una com pessoas de fé. Diga, tamo junto, vai acontecer. Tamo juntos, vai acontecer. Não, se unir com pessoas que não têm fé, a gente não quer isso, não, não, não. Para dizer que não vai acontecer, que os dias só vão piorar, não, deixa isso para lá. A gente vai se aproximar de pessoas que declaram a palavra, de pessoas que têm fé. No dia 14/7/2023, no ano passado, estava eu e alguns irmãos aqui da igreja também, lá na conferência de ministros, em Campina Grande, nessa conferência. E lá tem um ministro, eu não vou ser a pronúncia correta o nome dele, mas eu acho que é Butley, eu acho. Isso aí, é um nome assim. Então ele estava lá, esse ministro, usado por Deus, que homem de Deus. E ele falou uma frase também, que me chamou muita atenção. Ele disse assim: uma fé fraca considera a circunstância. Uma fé que é fraca, ela considera os problemas. Alguns que a gente enxerga algumas pessoas, infelizmente, falando para Deus os seus problemas. E esquece de falar para os problemas do seu Deus. Eu e você precisamos ter essa maturidade de olhar para o problema e falar: eu tenho um Deus. Criador dos céus e da terra. O dono do ouro e da prata. Um Deus que é misericordioso, que é bondoso. Você está diante de um ano do favor. Você precisa andar de glória em glória. Nós estamos diante disso. E naquela mesma noite, aquele ministro, ele falou algo também bem importante, que ele falou sobre a mudança, que a gente já escutou bastante isso, mas ele falou naquela noite sobre a mudança do nome de Abrão para Abraão. E foi interessante que naquela noite, quando ele falou aquilo, falou ao meu coração de forma diferente. Parece que eu nunca tinha ouvido aquela passagem na Bíblia. Parece que eu nunca tinha lido isso, a mudança do nome de Abrão para Abraão, e você começar a chamar as coisas como se já fosse. É uma dona de casa que está lavando os seus pratos em casa, e ela querendo, por exemplo, se mudar de casa, querer uma casa maior, ela agradecendo por onde está, mas dizendo: eu já me vejo naquela casa. Eu já me vejo naquele ambiente. Eu já me vejo entrando na casa que eu quero, com porcelanato daquela forma, com a TV desse jeito, e se comportando como se já fosse. É chamando a existência, é trocando o nome das coisas. Eu e você precisamos começar a trocar o nome das coisas. E naquele momento o Espírito Santo falou comigo: você precisa mudar o nome das coisas.
Eu disse, meu Deus, e agora? O nome de Gabi, eu não tenho como mudar para Sara. Ela não se chamava Sarai. E eu digo, onde é que tem cada um? Olha, é melhor um louco com resultado. Não é verdade? Então eu estava lá, eu digo, onde é que eu falo mais com Gabi? É pelo WhatsApp, hoje em dia. E eu lembro que naquela noite eu peguei o WhatsApp e eu troquei. Botei lá, amor, que estava só, e eu botei assim, amor, a mãe dos meus filhos. Porque todas as vezes que eu ia mandar uma mensagem para a Gabi, eu estava lá, nos meus olhos, amor, a mãe dos meus filhos, amor, a mãe dos meus filhos. O que é que você vai mudar o nome hoje? O que é que você vai mudar o nome hoje? O que é que você vai fazer de diferente? O que é que você vai trocar e dizer assim, não, esse nome agora não, eu vou chamar pelo nome que eu sei que vai acontecer. Isso é a substância das coisas. Aprenda a se mover diante das palavras proféticas que você recebeu. Não adiantava a gente receber esses presentes aqui todos, só se tornar quem aquilo. Não adianta eu e você recebermos palavras proféticas que vai acontecer e você permanecer parado. Você precisa se mover. Eu vim mesmo nessa tarde, hoje, dar um chacoalhão e dizer, se mova, faça algo, se movimente. Eu não sei se você vai pular, se você vai gritar, se você vai rir, mas faça algo. Faça algo. Ah, há uma história escrita por Deus, que decidimos viver ela através da fé. É através da fé que a gente decide viver isso. Se pararmos para analisarmos, a plantação da nossa fé está sendo colhida o tempo todo. O tempo todo essa fé, ela está sendo, a gente está colhendo ela aos poucos. Às vezes a gente não tem essa clareza toda. Pois a palavra de Deus, ele nos fala que ele, Deus, ele trabalha constantemente. E é como eu te falei, eu queria, antes de falar isso, eu queria que a mídia projetasse para mim Isaías 43, versículo 13, que diz assim, acho que a versão está um pouco diferente, mas eu vou ler aqui, que diz assim, se antes do que existisse eu sou, e não há ninguém que possa livrar da minha mão, eu irei operar, e quem impedirá? O diretor do filme está dizendo, eu vou entrar em ação. Eu vou entrar em ação. Quem é que vai me impedir? Eu vou dar o play. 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 Uau, eu vejo filmes mesmo. Ah! Ninguém impedirá o agir dele. Não há homem na terra que possa impedir o agir de Deus. Em Gálatas 6, 9 diz, e não nos cansemos de fazer o bem, porque na estação certa colheremos. Ah, se não desistirmos na estação certa, você vai colher. Gera expectativa para essa estação que está chegando na tua vida. Gera expectativa nisso. Eu vejo pessoas mudando de emprego. Eu vejo pessoas mudando de emprego, mudando de estação mesmo. Uou! Ah, eu não sei se você se empolga com essa palavra, mas eu me empolgo com ela. Eu me empolgo com essa palavra, eu me empolgo com a fé. Eu e você somos um povo da fé. Precisamos nos movimentar nisso. Clara, tu pega essa cadeira aqui para mim, por favor. Uma cadeira aí. Ô, Walter, por favor. Obrigado, Walter. Eu quero representar isso mesmo para você, que eu quero que fique bem na sua mente isso. Porque há tempos na minha e na sua vida, como já é muito falado aqui, quando a gente fala sobre fé, que precisamos ter uma posição diferente. E quando eu vejo mesmo, quando a gente fala de fé, a gente vê alguém em movimento, a gente não vê ninguém parado. A gente vê alguém para lá e para cá, em fé. Eu declaro em nome de Jesus que vai acontecer. Em nome de Jesus isso vai acontecer. Você não consegue ficar parado. Você está em movimento. Você está declarando o tempo todo. Você está falando. Você está vendo o seu futuro. Eu vejo pessoas movidas por fé nisso. Eu não sei se você é agora... Nesse momento de vida, você se encontra dessa forma, em pé, ativo, feito se diz, com sangue nos olhos. Você está ativo na fé.
É de forma específica para você que está ativo na fé agora. Eu vejo Deus mesmo, nesse momento, como eu te disse, diretor desse grande filme, Ele vindo, pegando em nossa mão, e dizendo assim, volta, vem cá, por favor, volta. Pegando na mão e dizendo assim, ó, filho, vem cá. Senta. Que agora quem vai mostrar quem é Deus sou eu. Senta. Porque agora é Deus que vai fazer. Eu quero fazer, ninguém vai impedir. Eu quero agir, não tem nada que impeça. Você vai assistir um filme agora. Aquilo que você declarou, eu ouvi. As suas orações foram escutadas. Ah, parecia que eu não tinha ouvido. Parecia que eu não tinha escutado. Mas agora eu vou dar o play na estação que eu quero. Você agora vai desfrutar disso. E você vai ficar aí quietinho. Você vai ficar aí sentado agora. Porque agora sou eu trabalhando de forma clara na sua vida. Eu vejo Deus fazendo isso com muitos. Com muitos. Com muitos. Com muitos. Deus dizendo assim, senta. Senta. Senta um pouquinho que agora tu vai ver como é que se trabalha. O nosso Deus, Ele está disponível, desejoso, para nesses próximos dias virar histórias assim, estações, ó. Vum, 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 vum. Novas estações, novas estações, novas estações. Oh. O ano do favor vai ficar mais claro para você. O ano do favor vai ser mais claro para você. Você vai ver esse favor de Deus de forma como você não enxergou durante esses 3, 4 meses, a inicial. Você vai enxergar o favor de Deus de uma forma como você não tivesse enxergado ainda. Eu vejo Deus hoje mesmo, pegando o feito que eu te falei, na mão de pessoas dizendo, senta. Senta, porque agora eu vou trabalhar ao teu favor. É chegado um tempo, eu quero ler mesmo isso para você. Já estou quase finalizando minha ministração. Diz assim, é chegado um tempo onde não haverá mais a presença do medo. Escuta bem isso. Vou repetir novamente para você prestar bastante atenção. É chegado um tempo onde não haverá mais a presença do medo. Se vai dar certo ou não, a certeza que Deus é o responsável por tudo é tão grande que você não verá outra opção além de sentar e desfrutar do filme que o diretor da sua história escreveu para você. É chegado um tempo de tanta certeza que a presença do medo, ela não vai ter mais espaço. Ela não vai ter mais espaço, a presença da dúvida. Deus, será mesmo que isso vai acontecer na minha vida? Você vai estar tão convicto. Ah, a palavra de Deus diz que Abraão, ele estava convicto, plenamente convicto que tinha que acontecer. Tinha que acontecer. E como eu te falei, hoje ele é um dos cultos mais importantes que eu já ministrei. Hoje para mim está sendo a realização de um grande sonho. Na verdade eu já estive no dia de hoje. Pois em fé, eu já brinquei com os meus filhos. Pois em fé, já peguei meus filhos nos braços. Pois em fé, já beijei, já abracei todos eles. Já tinha gargalhado muito. E Deus, nesses últimos meses, disse para mim e para a Gabi. Ele chegou para mim e para a Gabi e disse assim, senta aqui um pouquinho. Pode sentar, amor. Senta aí um pouquinho. Que agora eu vou trabalhar de maneira muito mais clara para vocês. Eu e Gabi já recebemos muitas palavras proféticas que ensinaremos no Rema. E uma das coisas que mais me chama a atenção nos professores do Rema é no dia da aula, da primeiro dia de aula.
Quando ele chega e diz assim, agora eu vou apresentar a minha família no telão. E eu queria que a mídia projetasse a minha família aí no telão para vocês. E como? Muito obrigado, meu amor. Aleluia. E por muitas e muitas e muitas vezes eu colocava aquele vídeo de Rosa, ela profetizando pra gente, ela dizia através de Deus falando conosco, eu vos darei filhos. Eu vos darei filhos. Eu vos darei filhos. Porque a fé, ela precisa ser correspondida. O nosso Deus, ele não mente. O nosso Deus, ele cumpre, ele faz. Ah. E todas as vezes que eu olhava para um lado e olhava para o outro, quantas vezes eu e Gabi ali naquele canto, a gente olhava um para o outro e se alegrava porque sabia, vai acontecer, tem que acontecer. Tem que acontecer! E nessa tarde eu quero mesmo trazer você para isso. Se mova em fé. A fé, ela recompensa. Eu caminhei em fé. Eu e minha família, a gente cheirava o cheirinho dele. Muito antes. Eu não sei o que você vai fazer hoje. Mas faça algo, se movimente em algo, começa a se movimentar em algo. Estamos aí como quem sonha. Aleluia, aleluia, o Deus que prometeu, ele é fiel para cumprir. O Deus que prometeu, ele é fiel para cumprir. Ele é fiel para cumprir. Ah, eu vou continuar. Obrigado, Senhor Deus, por tudo. Obrigado, Deus. Obrigado, Senhor Deus. Obrigado, Deus. No dia 15 de fevereiro, a gente teve a boa notícia. Logo após o confire, a gente soube dessa notícia que Gabi estava grávida. E eu lembro que quando Gabi ela contou a mim que estava grávida, há alguns meses atrás, meu Deus, quanta certeza eu tive, e a cena que eu tive que Deus ele me disse foi essa, você vai sentar agora e você vai ver eu trabalhar na sua vida. O que eu vou começar a fazer, medicina nenhuma faz. Dinheiro nenhum, homem nenhum compra. Agora sou eu agindo. E era uma certeza e uma convicção que eu tinha ali naquele momento. Que, uau, não havia mais espaço para o medo. Não havia mais espaço se vai ou não dar certo. Mas era uma certeza e uma convicção. Ele está trabalhando. Ele está trabalhando. Eu queria chamar o grupo de louvor para cá, por favor. E eu fui hoje olhar mais uma vez. Hoje eu fui olhar o culto
nesse que Churá estava ministrando. E interessante que quando eu já me atentei, eu fui olhar o louvor. Mais de 50% de quem está tocando hoje estava tocando no mesmo dia. Eu disse, isso é de Deus mesmo, não é coincidência não, menino. A maioria das pessoas que estavam tocando naquele dia estava tocando hoje. E eu queria que você ficasse de pé. Eu não sei o que você vai fazer aí diferente. Deus, eu vim hoje mesmo dizer que Deus existe. Isso é uma prova da existência de Deus. Isso aqui é uma prova para a existência de Deus. Eu e Gabi temos um testemunho muito forte para ser contado sobre gestação. Hoje não vai dar tempo para eu te contar. Para você pode parar assim, só é uma gestação, só é um filho, que já é um grande milagre, um filho. Mas eu e Gabi também tem um testemunho por trás disso muito forte, que hoje não dá tempo de contar. Mas a gente também vai ter a oportunidade depois, Gabi também depois vai estar contando a parte do testemunho dela, que com certeza é uma parte também muito importante e fundamental, e ela vai estar falando isso. Mas hoje eu queria mesmo, feito eu te disse, te chacoalhar. Eu quero que você mesmo se mova em fé, que você comece a ver os seus próximos dias, que você comece a visualizar seus próximos dias. E eu queria que você começasse a olhar para esses dias de glória que Deus vai fazer em tua vida. Obrigado, Senhor Deus. Obrigado porque o Senhor é fiel, o Senhor cumpriu aquilo que o Senhor comprometeu. E eu sei que grandes coisas a igreja local vai viver, Senhor Deus. Eu vejo mesmo uma unção vindo sobre nós. O mover profético, ele começando agora em ação mesmo no meio de nós. Eu percebo mesmo essa onda profética, ela no meio de nós agora. E palavras proféticas vão começar a ser lançadas nessa tarde. E você vai começar a se mover com ela. Eu queria, parece que não tem muito a ver com a ministração de hoje, mas eu queria começar a orar. Se tem alguém aqui que está em momento de construção de casa. Tem alguém que está construindo algo em casa, material de construção? Eu queria que chamasse você aqui na frente. Pessoas que estão construindo algo. Aleluia. Pessoas que estão construindo algo. Vem aqui, por favor. Eu queria liberar uma palavra mesmo sobre vocês. Eu creio e declaro em nome de Jesus. As provisões vindo dos quatro cantos. Os planos de vocês podem ser construir uma coisa até pequena. Mas eu declaro em nome de Jesus, alargamento de mentalidade. Em nome de Jesus, começamento a pensar grande. Comecem a pensar grande vocês dois. Há muito tempo ainda. Há muito tempo ainda, sim. E o Senhor diz, comece a pensar grande, do tamanho que eu sou. Não vai ser apenas essa forma que vocês estão pedindo, vai ser muito maior. Eu quero mais detalhes, eu quero mais cor, eu quero que vocês comecem a imaginar mais. Sonhos, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Eu declaro em nome de Jesus, prosperidade. Vinho dos quatro cantos. Em nome de Jesus. Ligações que vocês não esperavam acontecendo. Contatos com grandes empresários. Em nome de Jesus. Eu chamo a existência. Empresários, venham. Empresários, venham. Grandes empresas, venham ao encontro deles. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Eu declaro em nome de Jesus certeza de vocês, em tudo que vocês vão fazer, certeza, certeza, em nome de Jesus. Suprimento, em nome de Jesus. Eu chamo a existência agora, dinheiro, venha, suprimento. Suprimento, venha, em nome de Jesus. As contas não vão bater mais. Não vai bater mais, ela vai querer começar a querer calcular, como assim? Só poderia ter sido Deus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Eu declaro em nome de Jesus. O Deus que é poderoso para começar a boa obra, Ele é fiel para terminar.
Ele vai terminar a boa obra que Ele começou. Ele vai terminar a boa obra que Ele começou. Ele diz, filhos, eu vou terminar essa boa obra que eu comecei. Aos olhos humanos não tinha como fazer, não tinha como acontecer. Era eu trabalhando o tempo todo. E eu ainda continuo trabalhando e vou trabalhar de forma muito mais clara e visível para vocês dois. Em nome de Jesus. Eu declaro em nome de Jesus concluído tudo aquilo que começou. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. O louvor pode começar a cantar. Queria que você louvasse essa canção. Eu vivi, provei tua fidelidade. Vi milagre que não posso esquecer. A beleza no que eu não posso explicar. Jesus é você. Jesus é você. Creio que tu és Deus restaurador, que trabalha em meu favor. Milagres eu vivi, não há como duvidar. Tu és Deus restaurador, Deus que cura por amor. Milagres eu verei, onde mais para não. Mas em teu nome mortos podem levantar. Toda honra e glória àquele que é capaz. Jesus é você. Jesus é você. Deus restaurador, que trabalha em meu favor. Milagres eu vivi, não há como duvidar. Tu és Deus restaurador, que me cura por amor. Milagres eu verei, onde mais para não crer. Onde mais para não crer? Já vi câncer ser curado, placas de metal sair. Não me diga ele não pode, não me diga ele não pode. Morto levantar, já vi louco melhorar. Não me diga ele não pode, não me diga ele não pode. Brincadeira de ser curado, tumor desaparecer. Não me diga ele não pode. Tu és Deus restaurador, que trabalha em meu favor. Milagres eu vivi, não há como duvidar. Tu és Deus restaurador, que trabalha em meu favor. Milagres eu verei, vou demais para não crer. Demais para não crer. Ah. Começa a se alegrar no Senhor, começa a se alegrar nele.
Começa a se alegrar em Deus. Uou! Aline Márcio, comece a ver a pessoa que vai entregar o carro a você já aqui um dia. Comece a ver isso já. Já comece a ver a se levantando e recebendo a chave do carro zero. Comecem se vendo. As pessoas chegando aqui, esse carro é seu. Para alguns pode parecer empolgação. Mas por que não vim dois de uma vez só? Para alguns pode parecer empolgação. Eu já vi testemunho de pessoas não saindo com um, mas com dois, três carros, de um culto só. Começa a gargalhar mesmo, começa a rir. É pela fé, é pela fé. Débora, não despreze o tempo de treinamento. Não despreze o tempo de treinamento. É um tempo de preparação que ele não pode ser desprezado, Débora. Ele é um Deus que restaura. É um Deus que ele faz. Débora, olha para mim para eu te dizer algo. Às vezes eu estou conversando com Gabi e Gabi diz assim para mim. Escuta só o que a Gabi diz. Danilo, às vezes parece que os anos que eu não estava contigo antes de te conhecer, parece que eu esqueci esses anos. Parece que eu não vivi esses anos antes de você. Parece que minha vida só começou depois que eu te conheci. Haverá um tempo em sua vida que muitas coisas que você viveu, você vai dizer assim, parece que nunca existiu. Parece que nunca existiu. Porque o que Deus fez foi tão grande, tão grande, tão grande, tão grande, tão grande, que aquilo foi despedaçado, foi jogado fora. Se prepare para esse tempo. É um tempo de preparação. É um tempo de treinamento. Mas o que Deus ele vai fazer em tua vida, eu já posso me alegrar por isso. Eu já posso me alegrar por isso. Eu vou desligar aqui, não foi problema no som não, viu? Deus é bom, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Se alegre, se alegre no Senhor, se alegre no Senhor, se alegre no Senhor. Eliano, existem pessoas que têm ideias milionárias. Parece que é do nada. O criador da lâmpada, lembra? Você lembra, não lembra dele? Parece do nada. Até parece. Chegará um tempo de ideias para você. Ideias milionárias. Ideias milionárias. Eu vejo a cena, você em casa, o tempo todo, sentado, estudando, se dedicando, aprendendo. A cena que eu tenho é você mesmo, numa bancada, estudando lá o tempo todo. E algumas vezes dizem, será que isso vai dar o resultado? Será que isso vai dar a futura? Eu vou trocar de ramo, eu vou sair para outro lugar. Não vai dar certo, eu vou fazer outra coisa. Mas Deus diz, eu confiei isso a você. Você vai ser um grande milionário. Eu chamo a existência, dinheiro, venha, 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 em nome de Jesus. A sua fé ela será recompensada, em nome de Jesus. Fé recompensada, em nome de Jesus. Ideias milionárias,
em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Deus está trabalhando, Deus está trabalhando, Ele está respondendo orações de pessoas aqui. Eu vejo mesmo Deus respondendo oração de pessoas. Eu vejo mesmo Deus respondendo oração de pessoas. Esse era o culto que mudava a tua história. O que você queria era esse. Esse era o culto. Glória a Deus. Você pode se alegrar. Eu passei um pouquinho do meu tempo, um minuto, mas eu queria te dar 30 segundos. Eu vejo mesmo isso. Eu quero que você se alegre pela provisão que virá nesses próximos dias. Se alegre pelas provisões que virão nesses próximos dias. Provisão virá. Obrigado, Deus. Este é o ano do favor, em que o Senhor me prometeu, nos prometeu uma promessa. Logo, logo, daqui a um mês mais ou menos, a gente está dizendo se é menino ou menina. Deus faz, viu? Ele promete e cumpre. Sejam abençoados na prática dessa palavra. Meu Deus, que culto é esse? Você pode sentar. Aleluia. Aleluia. Vamos continuar louvando ao Senhor, adorando a Ele nossos dízimos, nossas ofertas. A palavra de Deus, ela vai dizer: trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa. Né? Tudo que você está vendo aqui tem um custo, é custeado. Nós não somos bancados pelo governo, mas somos, a igreja, ela é mantida pela nossa fidelidade, amém? E a falar de dízimo, eu me lembro também da história de Elias com a viúva de Sarepta. Nossa, que obediência daquela mulher. Eu anotei aqui para não me perder nada e falar para vocês. Essa história está lá em 1 Reis, não precisa você abrir, não precisa projetar. Lá, 1 Reis, versículo 10, capítulo 17, do 8 ao 16, se você quiser tomar nota. Essa história, ela nos ensina sobre a providência divina que sustenta aqueles que confiam em Deus, mesmo em tempo de escassez. Sabe, querido, tempos de escassez não é tempo de você reter o seu dízimo. Ah, mas eu estou vivendo isso, vou dar dízimo. Se eu estou dando um dízimo, não era para mim acontecer isso ou aquilo comigo. Queridos, fidelidade é independente das situações que você está vivendo. Ou você é fiel, ou você é infiel. Se você estiver passando dificuldade no seu casamento, financeiramente falando, você vai ser infiel ao seu marido? De jeito nenhum. Fidelidade é em qualquer momento. Ainda a obediência a Deus faz você experimentar o milagre da multiplicação. A fidelidade a Deus resulta em suprimento abundante, mesmo em situações improváveis, desfavoráveis. É assim, com essa consciência, que eu e você vamos continuar. E se você ainda não é, você faça a prova de Deus, porque eu tenho certeza que a abundância chegará na sua casa quando você decidir
ser fiel nos dízimos e nas ofertas. Tem gente que é fiel no dízimo, mas nas ofertas não. Ah, já estou dando dízimo, não precisa dar oferta, não. Precisa sim. É duas coisas que caminham junto, lado a lado, dízimo e oferta. Dê o máximo de você para você chegar aqui, não mais com mãos vazias, se apresentar ao Senhor com mãos vazias, porque toda vez que você chega neste lugar, há um pasto, há comida verde neste lugar para você comer. Então, não venha com mãos vazias, faça o máximo que você puder e traga uma oferta, seja fiel ao Senhor. E quem quiser, levanta suas mãos, os diáconos vão estar passando por vocês, entregando os envelopes. Quem ainda não pegou lá, levanta sua mão para aquele... Se você cansar uma, levanta outra, aleluia. E está aí na nossa tela aí o QR Code. Quem não conseguir ver no QR Code, tem um CNPJ. Lá na livraria, está lá uma pessoa para lhe servir com a maquineta. Então, não tem desculpa para ser fiel ao Senhor, amém? Faltam umas pessoas aqui. Aleluia. Levanta seu dízimo, levanta sua oferta e vamos render graças ao Senhor. E coloque expectativas, porque esse culto não foi mais um culto, amém? Esse culto foi o culto da sua vida. Então, coloque expectativa na sua fidelidade, na sua oferta, porque ela brotará, em nome de Jesus. Pai, nós te damos graças. Obrigada, Senhor Jesus, por ter o privilégio de louvar e engrandecer o teu nome através da nossa vida, através do nosso dinheiro, através da nossa oferta, dos nossos dízimos. Como somos gratos, Pai, porque se nós temos, foi porque o Senhor nos deu primeiro. Muito obrigada, Pai, e criamos expectativa na grande colheita que haverá a partir de hoje, em nome de Jesus. Você pode continuar sentado, os diáconos vão para passar por vocês, tá bom? Te amo, Deus, tua graça nunca falha. Todos os dias eu estou em tuas mãos. Desde quando me levanto até eu me deitar, eu cantarei a bondade de Deus. És fiel em todo tempo. Doce voz me guia em meu fogo, na escuridão tua presença me conforta. Sei que és meu Pai e que amigo é. Eu vivo na bondade. Gente, mais uma vez, eu acabei me empolgando e me esqueci de perguntar. Tem alguém aqui que quer aceitar Jesus como seu único e verdadeiro Salvador? Queria fazer esse pedido e convite também a você. Esse momento também é para você. Queria saber se tem alguém que deseja aceitar Jesus. O culto veio para você, tá vendo mesmo? Então, se você é essa pessoa, queria que você desse um tchauzinho.
eu queria orar por você. Se alguém também aqui em nosso meio, que já aceitou a Jesus e queria voltar nesse momento, esse momento também é para você. Alguém que deseja voltar para o Senhor? Todos salvos? Amém? Glória a Deus, então. Pode soltar os avisos. Graças e paz, queridos. Graças e paz, irmãos. O Plantão Verbo acabou de iniciar, então fica por dentro das notícias desta semana. E a nossa livraria Verbo Shop aguarda você após esse culto para garantir a sua leitura semanal. E a leitura dessa semana é Jânio César, Marcados pelo Sangue. Nós temos uma livraria recheada com títulos que vão edificar a sua vida espiritual. E hoje eu separei esse aqui. Esse é um livro onde o irmão Reig vai falar sobre o jejum, um jejum equilibrado. E uma das coisas que me chama a atenção nesse livro é quando ele vai deixar bem claro para o meu e para o seu coração que o jejum não muda Deus. Deus é o mesmo antes, durante e depois do jejum. Mas o jejum nos transforma e nos deixa mais sensíveis para ouvir a voz do nosso Deus. Então passa lá e adquire o seu. Na última segunda-feira, demos início a mais uma turma do discipulado. E o que é o discipulado? Uma série de lições que vão te apresentar melhor a visão Verbo da Vida e também te preparar para o serviço na igreja local. Se você ainda não fez, procura o nosso balcão de informações no final desse culto. E hoje é o dia oficial da nossa arrecadação para o Verbo Acolher. Você, membro, pode fazer parte dessa visão de transformar famílias através do mercado solidário e do projeto do gás de cozinha, doando um gás de cozinha por ano. Assim, você socorre famílias durante todo o ano. É, meus irmãos, as nossas audições para o grupo de louvor ainda estão abertas. Caso você tenha talentos com o departamento de louvor, cantando ou tocando algum instrumento, te esperamos lá no balcão para as inscrições. Lembrando que para participar do louvor é importante que você já tenha experiência cantando ou com aulas de canto para entrar na equipe. O propósito da audição não é te ensinar, mas contar com o dom e talento que você já tem. Nessas quintas de abril, nós estamos aprendendo sobre o tema eternidade. Vem aprender ensinamentos que te ajudarão no seu propósito e convida alguém para vir junto com você. No próximo dia 20, vai acontecer a oficina de adolescentes. Já são 8 lares confirmados e se você adolescente não se inscreveu, seja rápido, porque as vagas também para essas casas se encerram rapidamente. Também convidamos você, pai, mãe de adolescente, a cadastrar seu lar para receber essa oficina e envolver ainda mais seu adolescente nessa visão. Inscreva-se após esse culto no Balcão de Informações. Nessa última terça-feira de abril, tivemos mais uma edição da Oficina de Casais nos Lares. Tivemos casais de namorados, noivos e casados aprendendo com os nossos mecânicos sobre apreciação e depreciação e o quanto devemos analisar se estamos mais depreciando do que apreciando o nosso amor. Tivemos dinâmica e um momento de comunhão pós-oficina com os casais. E mais uma noite onde o Deus da família foi glorificado. Nos vemos no próximo mês. E por falar de oficina, já temos data marcada para a próxima oficina de casais aqui na igreja. Com o tema Luz, Câmara e Ação, acontecendo terça-feira, dia 30 de abril, em 2 sessões, 19 horas e 20 horas e 30. Então escolhe a sua sessão e vem transformar o seu relacionamento dentro do mundo do cinema. As vagas esgotam muito rápido e as inscrições são gratuitas para você que é namorado, noivo ou casado. E escuta isso, já somos 58% de inscritos, então corre para você não ficar de fora. E olha só o que esse casal achou da última oficina aqui em nossa igreja. E estamos aqui após essa oficina poderosa com esse casal que veio de fora para receber a palavra de hoje. Amém, foi bastante gratificante, um aprendizado de excelência, todo o tratamento desde a chegada até o término, estou impactado com o que Deus está fazendo aqui nesse lugar para os casais.
Amém, foi maravilhoso estar aqui com vocês. A gente veio lá de Recife, né? Porque a gente tava vendo mesmo uma movimentação muito boa aqui. A gente disse, então vamos lá para ver o que é que eles têm de tão bom pra gente trazer até pra nossa igreja, né? Porque o que é bom a gente precisa repetir, né? E eu vi que Deus derrama uma graça muito, muito forte aqui nesse lugar. Vocês fazem um trabalho muito lindo. Esse trabalho mesmo de encenação. Então, assim, a gente amou. Eu estou impactada com tudo que eu vi aqui e ouvi da parte de Deus. De voltas para os estúdios. Você conhece o projeto Famílias Fortes? Então, nós estamos inspirando o coração da nossa igreja a uma vez por semana, de preferência na quarta-feira, mas você fica livre para escolher o dia que você desejar fazer um culto de 15 minutinhos com todos os da sua casa. Tem sido um tempo divino e Deus tem feito algo inédito no meio das nossas famílias. Você pode garantir o seu roteiro de culto doméstico agora aqui na igreja presencial ou também pelo WhatsApp em nossa comunidade, receber o arquivo em PDF. Isso mesmo. Você está vendo alguns registros do culto dessa semana. Agarre essa visão e compartilhe com uma família. A Secretaria de Missões da nossa igreja produziu mais um vídeo para apresentar mais um departamento da nossa igreja. Dessa vez, o Conexão Joy, o nosso departamento de adolescentes. O Conexão Joy é um departamento para adolescentes. Então ele foi pensado para isso, nasceu no coração do nosso pastor com a visão de alcançar essa geração, de ministrar a palavra, ensinar princípios, valores, colocar fundamentos, a fim de que cada um desses jovens, desses adolescentes possam viver o propósito de Deus para a vida deles em sua plenitude. O nosso departamento, ele funciona com a estrutura da nossa igreja, ele funciona com a equipe de mídia, com a equipe de louvor, ele funciona com a equipe de diaconia. Então, todos os adolescentes que hoje estão aqui, ou a maioria deles, eles se envolvem de alguma forma com essa obra, né? Então, é muito importante que você, pai, mãe, possa estar instruindo o seu filho a se envolver, conduzindo ele a se envolver com esse ministério, porque nós acreditamos muito que no futuro o seu filho pode ser, quem sabe, pastor dessa igreja. E nosso departamento recebe adolescentes de 12 anos de idade até os 18 anos de idade. E nossos cultos têm toda quinta-feira às 19h30 e todo domingo tem dois cultos, às 17h e às 19h30. E no Conexão de hoje, nós temos as oficinas que funcionam tanto na igreja como também nas casas. E qual a função da oficina? É trazer o adolescente mais para perto de Deus, ter uma comunhão, uma finalidade, convidar amigos. Então você, adolescente, quando tiver oficina, convide amigos. Essa é a finalidade da oficina do Conexão de Joy. Agora que você conhece nosso departamento, seja bem-vindo, venha se envolver nessa obra linda do Senhor e ministrar a palavra para essa geração. Vem fazer parte dessa história junto com a gente. Vem! Vem! Nossos avisos estão chegando ao fim, mas você não pode deixar de passar no Verbo Snack. O cardápio de hoje está aparecendo aqui na tela da igreja. Vai lá e enche o bucho. E falando sobre dúvidas, talvez você ficou aí indeciso sobre alguma coisa, mas lá atrás nós temos um balcão de informações e temos pessoas te esperando para esclarecer qualquer dúvida que você possa ter. Ah, e não deixe de nos acompanhar em nossas mídias sociais. Então aproveita e se inscreve lá no nosso canal do YouTube. E também nós temos o nosso Instagram. Segue lá para que você fique por dentro de tudo. E também temos um canal na comunidade WhatsApp. Vai ficar aparecendo no final desse culto o QR Code para você. Basta fazer a leitura e vem com a gente ficar informado de tudo que Deus está fazendo no nosso meio. Os nossos avisos chegaram ao fim. Nos vemos na próxima. Tchau. Graças, pais amados. Aleluia. O Deus que não muda,
continua fazendo coisas maravilhosas na minha e na sua vida. Sabe, amados, cada dia Deus nos surpreende nesse lugar. Cada culto, cada palavra, cada um que vem ministrar aqui em cima, Deus levanta com uma unção sobrenatural. Eu quero, antes de passar a reforçar os avisos de hoje, falar porque os nossos pastores não estão aqui. O pastor e Rosa estão em Maceió, ministrando lá. E os nossos pastores fazem falta, né? O pastor e Rosa faz falta quando não estão aqui, mas nós somos supridos pela palavra do Senhor e por aqueles que são os ministros da casa. Danilo, obrigado pela palavra. Que Deus continue usando você tremendamente. Amados, vamos aos reforços dos nossos avisos. Quintas de abril são quintas de eternidade. Nós estamos aprendendo sobre eternidade. Na próxima quinta, nós teremos o nosso pastor Júnior ministrando aqui. E no dia 25, o pastor Wagner, para quem fez o rema, tá glória. Quem conhece? Maravilhoso, tremendo. Eu fiz... No rema, o pastor Wagner ensinou para mim vida de louvor, que coisa maravilhosa. Então, não perde, vem, convida alguém para estar aqui. Nós temos aprendido muito da parte do Senhor, aquilo que Ele tem para nós na eternidade. Um projeto Família Forte, a entrega dos estudos, aqueles que não pegaram, levante sua mão para fazer o culto no lar. Se você não pegou ainda o projeto, levanta uma das suas mãos. E, gente, isso não é só para a nossa igreja. É uma visão que Rose e o pastor receberam de Deus. Mas você pode disseminar isso por aí, amado, em nome de Jesus. É para levar a palavra. Se você não pegou ainda, levanta uma das suas mãos. Danilo vai entregar para você o estudo pronto. Já está bem formatado. A gente tem trabalhado nisso. Tem sido uma maravilha. Oficinas de casais, no dia 30, aqui na igreja, duas sessões, às 19h e às 20h30, luz, câmera, ação. Não venha sozinho, não venha sozinha, convide um casal amigo seu. Não é porque o relacionamento daquele casal amigo seu está bom que não possa melhorar, né? E com o Senhor, melhor ainda. Sabe, a gente sempre tem um casal, querido, que não é crente, mas eles são tão bonzinhos, mas eles precisam da palavra do Senhor. Então, convida eles para estarem aqui conosco. Oficina de adolescente no próximo sábado. Sabe, queridos, isso tem me tocado. Não é só porque Silvana é a líder, minha esposa, mas é porque, sabe, nós precisamos, como diz a palavra, lançar esses adolescentes como flechas, com a palavra do Senhor, para que eles estejam, sabe, fortalecidos por ela e que nenhum engano lá fora vai tragá-los, porque eles vão estar fortalecidos, alicerçados na palavra. Eu gostaria de saber se em nosso meio tem alguém que nos visita pela primeira vez hoje aqui. Levanta uma das tuas mãos. Fica de pé, por favor, que eu quero que essas meninas possam levar um brinde, um presente para você. Amém, amém, amém. E a igreja diz, sejam... bem-vindos! Aleluia! Você pode dar uma salva de palmas para eles? Aleluia, aleluia, aleluia. Você pode pegar os seus pertences e acompanhar essas duas moças aqui até essa sala. Nós preparamos algo maravilhoso para você, visitante. Sabe, é muita alegria da nossa parte receber vocês aqui nessa tarde. Vamos ficar de pé toda a igreja? Vamos orar juntos, agradecendo ao Senhor por essa palavra. Deus é bom, querido. Ele não muda. E aquilo que Ele nos prometeu, Ele é fiel e justo para cumprir. Aquilo que Deus falou com você, já é. Tome posse. Se agarre nas promessas do Senhor. Aleluia. Como disse Danilo, sinta o cheirinho da promessa. Pai, nós te damos graças pela tua palavra nessa tarde. Nós te agradecemos também pela palavra que nós vamos receber no culto dessa noite, Senhor.
Nós cremos num banquete preparado da parte do Senhor para nós nessa noite. Nós cremos que o Senhor tem se revelado de forma tremenda e de uma maneira, Senhor, que não pode ser outra pessoa senão o nosso Pai, que nos conhece intimamente no secreto. Obrigado por cada família que tem sido alcançada nesse lugar. Obrigado por cada vida que tem se dobrado diante da Tua presença aqui, Senhor. Pelo alcance, por essa igreja plantada aqui em Gravatá. Por nós que fazemos parte dela. Nos leva em paz, Senhor. Aqueles que vão para suas casas e aqueles que vão ficar aqui, Senhor. Que podem ficar para o segundo culto, Pai Santo. Que o Senhor possa estar em nome de Jesus, Senhor. Trazendo para nós, não aquilo que nós queremos ouvir, mas aquilo que nós precisamos da Tua parte. Em o nome de Jesus, amém. Ali atrás tem um cafezinho para a gente. Seja bem-vindo em nome de Jesus.